Fala rapaziada, Linker na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um aqui pro nosso canal. E dessa vez, cara, a gente vai falar aqui um pouquinho de uma forma de defender que acabou vindo meio bugada depois da atualização, tá? A gente vai explicar um pouquinho mais disso com vocês nesse vídeo de agora. Queria falar que esse vídeo aqui, originalmente, parece que o pessoal onde saiu primeiro em canais foi no canal do G Oliveira, se eu não me engano, um português aí que jogou os qualifies. E ele falou que todo mundo usou isso aqui lá, rapaziada. Então, o que significa que é uma parada quente, não é uma parada da hora. Então, além de ver lá, dei mais uma procurada também em fóruns de FIFA e vi que o pessoal realmente tá recomendando muito usar isso. E eu fiquei meio assim, se trazer ou não a informação, porque normalmente tem algumas pessoas que falam que a gente não deve ensinar formas de jogar recuado e tudo mais. Só que como é uma parada que eu acho que todo mundo vai utilizar nessa próxima Weekend League, eu acho mais que justo que todo mundo saiba, né, galera? Pra ninguém ter ali uma vantagem sobre ninguém, tá? Antes de começar, já queria falar pra vocês que não adianta nada você usar isso aqui e achar que vai ser a resolução de sua vida, tá? Então você tem que treinar pra continuar melhorando e evoluindo na sua gameplay. Se você quer ajuda quanto a isso, evoluir na sua gameplay, melhorar suas classificações, a gente tá com um serviço de coach aí agora com um grupo no WhatsApp com a ajuda de um Elite no Foot Champions, né, o LKR Team. Se por acaso vocês quiserem conhecer, eu não vou aprofundar tanto no assunto, o link tá aqui na descrição, dá uma olhada lá, se por acaso vocês tiverem interesse de participar, com certeza vai ser de alguma ajuda pra vocês, tá, rapaziada? Então vamos começar aqui, mano. Antes de mostrar pra vocês, eu quero contar como que era isso aqui antes, tá? Bem antigamente, o pessoal utilizava aqui essa tática personalizada, na verdade essa formação, vou mostrar pra vocês aqui o esquema. Vou trocar aqui o esquema que o pessoal usava bastante antigamente. Se eu não me engano, era essa formação aqui, 3-5-2. Antes de pular para a sétima atualização, essa era uma formação muito meta no jogo. Posso até estar enganado, talvez não seja essa. Mas era uma formação com 3 zagueiros. E o que, que o pessoal fazia? Como essa formação não jogava aqui com laterais, o pessoal colocava meia esquerda e meia direita para voltar para defender, tá? Então vocês vão concordar comigo que ficava aqui uma linha defensiva de 5 jogadores. E além disso, eles colocavam também os atacantes para voltar, tá, rapaziada? Então esse meio aqui, ele dava mais uma recuada. O atacante também voltava e ficava aqui no meio dos volantes, tá ligado? Então ficava assim uma forma bem compacta mesmo de se defender. E depois da atualização, se eu não me engano foi da sétima atualização, a EA tirou esse tipo de defesa, né? Onde eles limitavam ali a linha do meio campo, jogadores que ficavam na linha do meio campo por um certo número de jogadores. Então, se eu não me engano, depois dessa atualização, o máximo que podia ir era 3, né? Chegando assim, então, o fim da retranca. O pessoal parou de usar essa formação para se defender. Mas agora acontece que depois dessa última atualização que a gente teve aí, se eu não me engano, foi a décima, o pessoal aí, né, começou a utilizar uma nova forma para se defender. Eu ouvi falar rumores de que funciona em qualquer formação, tá? Mas parece que o mais indicado realmente a se utilizar é a 4-4-2. Então, para você que tem interesse em utilizar, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui no seu time. Esse time aqui é meramente ilustrativo, tá, rapaziada? Eu não montei meu time ainda, eu tô esperando queda de mercado. Então você vai vir aqui, vai vir tática personalizada, né? Você vai escolher uma das suas táticas personalizadas, você vai escolher uma dessas aqui para estar utilizando a 4-4-2, tá? Eu vou estar utilizando essa aqui do meu ofensivo, tá? Então a gente vai apertar aqui nela e como que vai funcionar aqui para você fazer essa parada, mano? No estilo ofensivo, você vai utilizar recuado, tá? E lembra de colocar a formação 4-4-2, eu vou mostrar pra vocês tudo como que faz. Na extensão, você vai deixar entre 4 e 5, tá? Vocês estão vendo ali que a extensão é o que abre e fecha as laterais do campo. Então, quanto mais aberto, mais vai ficar aberta a sua defesa. Quanto mais fechado, mais vai ficar fechado. Então, eu vou deixar aqui em 4. Vocês estão vendo aqui que em 4, a linha defensiva vai ficar ali praticamente que certinho em frente à área, tá? E a profundidade, o recomendado é você deixar entre 2 e 3. Eu vou deixar em 3 porque fica ali mais na entrada da área, né? Em 2 os jogadores ficam muito pra dentro, talvez fique mais fácil do cara chutar de fora da área. Então eu vou deixar em 3. Aqui no seu estilo de ataque, você deixa do jeito que você joga, tá? Essa formação realmente é pra focar na defesa. Então você deixa aqui no estilo que você joga. Se por acaso você quiser tocar mais a bola, deixa aqui no poste de bola e deixa aqui realmente do jeito que você joga, tá? Vou deixar dessa forma aqui. E aqui no esquema, vocês vêm aqui e colocam aquela formação que eu falei pra vocês, tá, rapaziada? A 4-4-2, que é essa aqui. Você escolhe ela, pá, já escolhe aqui mais ou menos como que você quer que
se comporte o seu time, né? Como que fique o seu time. Eu vou arrumar aqui rapidinho, vai ficar desse jeito aqui. Vocês deem uma olhada. É bom trocar, tá? Pra trocar, você aperta aqui o triângulo, PlayStation 4, no Xbox deve ser o Y. E beleza, confirmou, né? E agora você vem pras instruções. As instruções, aqui nos pontas, algumas pessoas falaram que é interessante você colocar voltar pra defender, tá? Então você vem aqui no ponta e coloca aqui, voltar pra defender. Cadê? Vamos colocar aqui, chegar por trás, acho que é aqui, ó, voltar pra defender. É na primeira aqui, então. Colocou nos pontas, voltar pra defender nos dois, tá? E nos laterais, você coloca ficar na defesa, coloca no outro lateral também, ficar na defesa. Nos volantes também, ficar na defesa. E aí você pode colocar pra cobrir o centro, tá? Pra ficar mais no centro mesmo, porque não tem necessidade de cobrir o lateral, né? Porque os pontas já vão voltar e cobrir os laterais. E os laterais vão se comprimir, né? Vão ficar mais compactados, assim como se fossem quatro zagueiros. Então você vai ficar com uma linha ali de seis defensores, mais ou menos. Eu vou mostrar pra vocês lá como é que vai ficar dentro do jogo, tá? Ficar na defesa e cobrir o centro, tá? Nos volantes, fechou? Então isso aqui é o que você faz. Pra você ver se salvou, você clica aqui de novo, vem na instrução, ó lá. Tá salvo, né? Bonitinho aqui, ó. As instruções aqui, tá ok? Voltar pra defender, tudo mais, coisa e tal. Então vocês estão vendo que já tá bem ok, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês o que vocês vão fazer dentro do campo pra se aproveitar aqui essa formação. Eu não vou focar tanto na gameplay, tá? Porque eu vou estar conversando com vocês. Então pode ser que a gente leve um gol ou outro. Quero mostrar pra vocês como se comporta o time dentro de campo quando o adversário vem atacar. Vai começar então, rapaziada. A primeira coisa que vocês têm que fazer é selecionar aqui com a seta direcional pra esquerda e pra direita aquela opção que você colocou a tática, né? No caso meu aqui foi no ofensivo. Então vocês estão vendo ali, ó, que a gente mexendo vai pro ofensivo. Olha lá, eu coloquei no ofensivo, beleza? E a segunda coisa que vocês têm que fazer depois de utilizar essa parada aí é fazer o quê? Apertar a setinha pra baixo e pra direita, né? E ligar aquela opção lá de abusar dos laterais, fechou? Então o que que eu vou fazer aqui agora? Vou dar um balão pra frente, vou entregar a bola pra socada pro cara aqui. E vocês já olhem ali na minha linha defensiva como que fica quando o cara vem atacando, tá, mano? Já dá uma olhada que muvuca que tá ali no meu campo. Olha lá o que que eu falei pra vocês, ó. Olha lá o tanto que eu tomei a bola fácil, mano. Cheguei ali e tomei a bola bem facinho, né? Vamos devolver a bola pro cara novamente pra vocês verem aqui mais ou menos como que fica, tá? Pode ser que eu leve um gol porque eu tô jogando aqui pela placa de captura. Não tô jogando no monitor aqui onde o tempo de resposta é maior. Então, olha lá no minimapa o jeito que meu time tá se comportando, mano. Dá uma olhada como os meus jogadores estão ali atrás na linha defensiva. Então, tipo, não dá espaço pro cara passar, tá ligado? O cara simplesmente não tem espaço algum pra poder fazer o ataque. Dessa forma aí você vai conseguir se defender muito melhor, tá? E nítido. A forma como você se defende muito melhor dessa forma. E no ataque, não sei se vocês vão gostar tanto da 4-4-2, tá? Mas defensivamente fica muito, muito, muito top. Só que aí tem essa hora aqui, ó. Igual o cara saiu aqui na defesa e o cara saiu aqui na cara do gol, né? Olha lá, ó. O cara saiu na cara do gol porque pegou o contra-ataque. Mas se você tiver tempo pra recompor sua defesa, vocês vão ver que fica muito bem composta, né? Eu vou dar mais um balão aqui pra vocês verem como que fica lá bem fechadinho mesmo, tá? Dá uma olhada lá. Olha só, velho, o jeito que fica. Todo mundo ali em frente à área. Realmente é uma parada que fica muito bugada. Não sei se eles vão arrumar aí num curto período de tempo isso ou se realmente eles pretendem deixar dessa forma, tá? Olha o tanto de jogador que tem dentro da área, mano. Olha que tanto de jogador que tem ali na frente. É muito difícil do cara chutar tanto de fora quanto chegar de dentro, tá? Eu que já tô conversando aqui, tô conseguindo marcar bem tranquilamente. Imagina você jogando ali concentradinho na Weekend League, tá? Então resolvi trazer esse vídeo pra vocês, realmente pra informar vocês, porque eu acho que muita gente vai estar utilizando desse método aqui nessa próxima Weekend League, né? E eu acho mais do que justo todo mundo saber disso aqui, galera, porque é meio que injusto, sério mesmo, eu acho injusto algumas pessoas saberem, outras pessoas não saberem, porque quem sabe disso aqui tem uma vantagem muito grande perante a quem não sabe, tá, galera? Esse cara que eu tô jogando contra aqui mesmo, eu acho que ele é um cara que não sabe, porque o time dele defensivamente tá bem mais aberto do que o meu. Então, era isso que eu queria passar pra vocês nesse vídeo de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. Se por acaso ficou interessado no nosso coach aí de gameplay, tá? Lembrando que quem faz o coach não sou eu,
A mensalidade é bem baratinha, tá, galera? Cabe no bolso de todo mundo. É bem tranquilo, é só você fazer o cadastro lá, baixar o Sparkle e tudo mais. Dá uma colada lá, pelo menos pra você conhecer, saber mais ou menos como funciona, tá? É, se você tiver interesse, participa. Se não tiver, não participa também. E era isso que eu queria falar pra vocês, então, nesse vídeo de hoje, tá, galera? Utilizando essa parada aí, vale lembrar, muda lá pra 4-4-2 a sua formação. É, muda aqui a sua formação dentro do jogo, né, com a setinha. E na hora também de fazer a sua alteração ali, você clica para baixo com a setinha e clica pro lado direito para colocar abusar dos laterais. E pode deixar ligado sempre. Eu acho que é meio que um bug, ó, agora eu entreguei a paçoca aí. Eu acho que é meio que um bug, tá ligado? Porque realmente abusar dos laterais seria mais pros laterais irem ao ataque, né, e não para fazer isso aí em relação a defesa, fechou? Então tamo junto demais, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. Se não for inscrito no canal e curtiu o conteúdo, se inscreva, ativa o sininho pra ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Tamo junto, aquele abraço, é nóis e eu fui.